meus lindos, tudo bem com vocês? Hoje eu vim gravar um vídeo que é comum entre vocês, mas eu dei uma aperfeiçoada de Fernanda, né? Então, hoje eu vou sobreviver com... Eu vou ficar 24 horas comendo comidas laranjas, mas o povo gasta muito dinheiro com isso. Então, eu tenho uma meta. Eu tenho que comprar tudo com a comida laranja, meu café da manhã, meu lanchinho da tarde, minha janta e o outro café da manhã. E, né, com 10 reais. Então, agora eu vou no mercado pra comprar coisas lá. Já deixa o like, compartilha esse vídeo, manda pra geral. Se inscreva no canal se você não é inscrito. Seja da nossa família de lindos e lindos. Nossa meta é 35 likes. 35 likes, nossa. 35 inscritos. Venha fazer parte dessa família. E vamos lá. Gente, primeiramente primeiramente pra esses comentários ruins, gente. Assim, eu não tô nem aí, tá bom? Primeiramente, quiser comentar, quiser dar like, pode dar like. Se vocês quiserem dar comentário, pode dar, gente. Eu não ligo, sinceramente. Tem gente que tá falando coisa aí que eu não vou citar nomes, porque não é meu trabalho de julgar. Mas, primeiramente, eu vim passar um recado. O YouTube, gente, não é uma televisão que tá passando uma coisa lá e você é obrigado a assistir porque não tem como você trocar, não. No YouTube tem muitas, sabe que é muitos canais, muitas coisas pra vocês pesquisar. Não precisa ficar no meu canal, então dei a dica, né, gente? Se você não gosta do meu canal, não precisa ficar nele, tá bom? Então, bora lá, gente. E a meta pra esse... E a meta pra esse vídeo é 7 likes. Se bater 7 likes, eu volto com mais um vídeo. E agora a dancinha do Cio. Se você não é inscrito, chegou de paraquedas, essa dancinha você vai ter 7 segundos pra se inscrever no canal. E bora lá. Pronto, já se inscreveu. Vai se inscrever aí embaixo. Senão, eu vou puxar seu pé de noite. Todos horas. Mas antes de tudo, solta a vinheta. I gave you my heart. A gente chegou aqui numa loja de R$1 e a gente vai ver coisas aqui, porque no mercado é muito caro. Gente, eu peguei esse suco aqui, ó, que é R$1, que esse aqui vai ser meu café da manhã, né? Vai ser, okay. Vamos tomar meu café da manhã. Esse aqui já... Pronto, gente, suquinho tomado. Eu tomei um suquinho de manhã porque é uma coisa leve e também tem que economizar. Tem que economizar pro como é que fala? Pro resto do dia, né? Que ainda tem o almoço, o café da tarde e a janta. Então, já tomei meu suquinho. E agora eu só vou voltar na hora que eu for no mercado comprar as coisas para o resto do dia. Já me encheu um pouco, assim, o suquinho já forrou um pouco minha barriga, então não tô com tanta fome. O que você acha, mãe? Você acha que eu vou ficar com muita fome? Não sei não. Bom, gente, agora tá no mercado pra comprar coisas laranjas. Então vamos em busca. Sem dúvidas, essa é a parte melhor do mercado. Tá chegando a Páscoa. Se vocês querem que eu grave um vídeo sobre a Páscoa, é só comentar aí, tá bom? E agora vocês vão atrás comigo de comidas laranjas, então vamos lá. Gente, a minha mãe falou assim que ela vai pegar pra mim, então eu não preciso me preocupar. Então não vai ser mais com R$10. E eu acabei de olhar aqui, gelatina, gente, porque existe gelatina laranja. Então vamos pegar. Gente, o que vocês acham? Gelatina de maracujá é laranja ou amarelo? Vou lá perguntar pra minha mãe. Gente, diz minha mãe que hoje eu vou comer, peraí, salada de cenoura, porque cenoura é laranja. E caqui, que é uma fruta laranja de sobremesa. E eu acho que gelatina não vai dar, gente, que só vai ficar pronta amanhã.
Então não vai ter como, então vamos procurar outra coisa. Gente, agora eu tô aqui pra ver alguns chips, pra ver se é algum... Eu acho que Doritos é laranja, gente, então eu posso pegar. Vou ver. Gente, tá vendo isso aqui? Tem alguns que é laranja, então eu vou pegar. Tá dentro do orçamento também. Então eu vou pegar pra comer no café da tarde. Só falta a janta agora, vamos ver. Bom, gente, agora eu vou almoçar. Eu vou comer salada de cenoura, suco de laranja e polenta. Essa polenta é um laranja claro. E eu vou comer aqui, tá bom? Vocês vão... Gente, depois desse almoço, assim, bateu uma lombeira. Bateu uma lombeira mesmo. E, assim, não foi muita coisa, mas polenta enche muito, gente. E aquele suco tava muito bom. E também aquela salada de cenoura tava muito boa também. E também, gente, você pode perguntar assim que não é um laranja, mas é uma cor de laranja, ó. Vai aparecer uma paleta aqui, ó, de cores de laranja, ó. Então, gente, tá vendo essas cores aqui? Então, são as cores assim que tem. Gente, me desculpa. Gente, me desculpa, mas não deu pra colocar paleta de cores, mas você sabe que laranja tem várias cores. Um beijo e um bom vídeo. E a janta. Então, até daqui a pouco. Agora de sobremesa eu tenho duas opções, que é caqui, que eu tava dando umas mordidas, ó, mas é laranja, ó. E pêssego em calda. Pêssego em calda. E eu vou comer essas duas frutas. Eu já comentei aí se vocês gostam de alguma delas. Porque pêssego em calda é uma delícia, gente, ó. É laranja, vou mostrar pra vocês. Não é? Laranja e outro laranja. E eu tô amando esse aqui é a sobremesa. Ainda tem o café da tarde e a janta. Então aguardem e não saia do vídeo. Já se inscreva no canal, já ativa o sininho de notificações pra ficar por dentro de tudo. Já deixa o like, meta de 7 likes. E continue no vídeo, hein? Muito bom, gente. Agora vamos comer caqui. Meu Deus, tem uma textura diferente. Tipo, bem molinha. É gostoso. E... Bom, gente, são... Deixa eu ver que horas são. São 2h21 e eu tô tomando minha sobremesa. Eu vou tomar o café da tarde lá pras 4 ou 5 horas. E eu vou jantar lá pras 7, 8 horas, tá bom? Gente, voltei, já fui na casa da minha tia, já andei. E agora são 3h38. E agora é lanche da tarde. E sabe aquele salgadinho que eu falei? Tinha uns que era completamente laranjas. E aí eu separei. E o resto minha mãe ficou tudo. Minha mãe. E agora eu estou comendo, ó. Laranja. Isso aqui é um laranja, gente. Não é um amarelo, gente. Se você olhar assim. É. É porque tem tipos de laranja. Eu ia colocar paleta pra vocês, mas eu não consegui colocar. Então, né? Muito bom. Agora você vai se ver na janta. Que eu vou comer uma coisa bem levinha, porque na janta eu não janto. Então vai ser tipo um bolinho, um suco. E vocês vão ver. E já deixa o like, compartilha esse vídeo, manda pra geral. E ativa o sininho de notificações. Meta de likes, 7 likes. Rumo a 35 inscritos nesse momento. Fique com Deus, até daqui a pouco. Gente, vamos encerrar o vídeo. Já está de noite, vou mostrar pra vocês. Está de noite, ó, peraí.
já tá de noite. E aí eu vou encerrar. E como eu não janto na janta, eu só vou comer um bolinho de laranja e vocês vão ver. Então, já curte, compartilha, já comenta aí que vídeo vocês querem mais aí no canal. Esse foi um vídeo diferente, mais comum entre vocês, mais diferente pra mim, que eu nunca fiz. Mas foi divertido, a experiência foi muito legal. E então foi isso. Até daqui a pouco pra gente comer nosso bolinho de laranja. Bom, gente, olha aqui, tá meu bolinho. Gente, olha, não vai parecer muito assim, mas ele é um bolo de laranja, ó. Gente, e me desculpe se eu fizer alguma coisa errada, assim, porque eu vejo muitas coisas, mas diferente de ver é fazer. Então é muito difícil. É muito fácil ficar vendo os vídeos de outras pessoas fazendo, mas é muito difícil fazer. Mas é uma forma de vídeo muito legal. Se vocês quiserem com outras cores, com outras letras, já comentem nos comentários. E assim, essas pessoas aí que vão, se quiser deixar comentário ruim, gente, deixe, não tem problema. Mas os meus queridos, lindas e lindos, se vocês quiserem, se vocês quiserem se inscrever no canal, deixar o like. E você que chegou de repente, se inscreve no canal, vê os outros vídeos que você vai ver que cada dia eu tô crescendo mais, cada dia eu tô aprendendo com meus erros, se Deus quiser. E agora eu vou comer meu bolinho e vocês vão ver. E, gente, desculpa se eu fiz alguma coisa errada, né? Porque eu não sou perfeita. Eu não consigo fazer as coisas... Eu não consigo fazer as coisas, tipo, bem feita, né? Eu consigo, mas eu não igual aos outros. Então eu vou comer meu bolinho aqui, ó. Até o próximo vídeo. Fui!